acompanha ele. Assim mesmo, pô. Tá preso. Bem reto. O vento também tá interferindo. Mais uma moto. Caramba. É de cima, tem que ser de baixo. Tá filmando no avião. Ele corre muito? Não. A potência dele é essa aqui. Ah, Ele não ia correr tanto assim. não. É. E a Rebeca sentada ainda agora isso.